Fala galera, bem-vindos a New Indie Games, aqui quem fala com vocês é o Kevin, se é a sua primeira vez aqui no canal, gente, inscreva-se. E voltando aqui com mais um New Hype pra vocês, só que dessa vez com a Batalha Furiosa, um novo modo de diversão que tem nessa temporada. Bem, já acabou pra vocês, mas pra mim ainda está ativo, né? Bem, gente, eu vou pro meu deck e para as batalhas. Então, sem mais delongas, bora pro deck. Então, gente, esse é meu deck, velho. Tem corredor de cavaleiro e esqueletinhos e espíritos de gema. Ah, porque tá level 10. Ah, mas pra ciclar, gente. Aquilo ali é o como pode dizer? É o ciclamento, velho. Porque você quer descartar algumas cartas pra pegar as mais fortes, você sai atacando. Eu desse tipo de pessoa, mas fica. Infelizmente, né? Tive que arregar, né, gente? Esse, se eu não me engano, esse deck aqui original, ele é com Golem e acho que GG Esqueleto, eu acho. Eu fiz algumas alterações aí. Eu botei, acho que Teca, depois botei GG Esqueleto, depois eu botei o GG Real. Aí, por fim, eu botei o Corredor. Que simplesmente não tem como, porque essa carta é muito forte, gente. Acho que pior que ela é só o Goblin com dado, né? Então, sem mais delongas, bora pros fights! Pegamos o Richard. Boa sorte mentalmente. Eu só sei como é que é as caveirinhas, né? E o próximo tem o modo roubo, que eu acho que é o... que eu acho que é o próximo modo que talvez... Ih, começou. Ah, não. É sério? Meu Deus. Como é... Ah, se ferrar, mano. Isso. O cara tem... Olha isso. Like a Hellcat. Mano, mas eu vou pra cima de tu tão rápido, filho. Vem com o morteiro aqui não, filho. Vem com o morteiro aqui não. Cara. Que nojo. Quero vir com o morteiro, filho. Deu nem vontade de... Véi. Nem deixei ele tacar o morteiro, só fui pra cima dele. Então, tem mais uma coisa. Pode pro próximo fight, gente. Pegamos Lori. Boa sorte mentalmente. Será um 2.6. Meu Deus.
Não, eu quero ver primeiro qual construção ele tem. Tá, tudo bem. Se ele tiver construção, né? Não vai, filho. Vou secar com qualquer tipo de troço. Ah! Ei, caraca, o cara ainda deixou um zap, hein? Meu irmão. Isso não pode acontecer. Acho que não era bom você ter feito isso. O cara mandou um bom jogo, vou mandar bom jogo também. Bom jogo, o cara jogou bem. O cara jogou muito bem, só que o problema é que uma coisa ele tacou o exército de esqueleto do lado oposto e ele sabendo que eu tinha corredor. Quando ele tacou o exército de esqueleto, ele desesperou. Sinto muito aí, ele desesperou na última hora. Filho. Aí está faltando o quê? 20 segundos, eu acho. Cara, ele parece que trompa na mesma hora, senão usa espírito. Não é isso, é ficando ciclando cartinha, mano. Esse velho, esse deck é muito imoral. Então, sem mais delongas, bora pro último fight, minha gente. Pegamos Marcraft MC, o assorte mentalmente. Já começa assim, tio? Ah, não, sai de sacanagem. Que isso, mano. Bom, meu irmão, o cara tem double PK. Ah, tá de sacanagem, fofo. Olha que ridículo.
Ah, olha isso, mano. Torro, Elixir. Como você ainda tem... Não, filho. Eu me recuso a acreditar. Mano, eu vou pra cima de você agora com todas as minhas forças. Você clara tem a mãe aqui. Não, sei que lá tem a mãe aqui. Pode tacar tudo, filho. Vai não, tio. Não vai, eu tô dizendo que não vai. Não vai. Não vai, filho. Bom jogo, mano. Não vai, filho. Era mole porquinho. Mano. Aquelas duas cartas foi extremamente imoral. A mini peca focou na torre e o canhão também. Mano, eu não deixei ele passar. Pra você ver o quanto esse deck é imoral, filho. Ele não vai ter resposta pra tudo. Se ele taca a peca, eu tenho as guardas. Se ele taca qualquer coisa, eu tenho os esqueletinhos. Eu tenho o tronco, eu tenho o espírito de gelo. Pode tacar tudo, mano. Eu, se puder, esse canhão ainda tá com o Mega ainda. Corredor, quando eu taquei o corredor, ele não tinha o que tacar, simplesmente. Ele aceitou. Aí, como eu falei, viu? Você vai ter que escolher onde tacar as flechas, mano. Se vai ser no corredor, se vai ser nas caveiras, se vai ser nos guardas, se vai ser em qualquer outro lugar, mano. Ele não passou com as pecas, mano. Ele não passou. Esse é o ruim de peca, mano. É porque ela ataca um por um. Se o cara tiver tropa, esquece. Cara, você pensa que não, mas essas caveirinhas são muito OP, filho. São muito OP. São mais OP que os próprios guardas. Cara, filho, elas distraem. Meu Deus do céu. É muito bom, mano. É muito bom. É god demais. Então, eu com certeza vou levar elas pro level máximo. Certeza. E o espírito de gelo. Sinto muito, gente. Pra mim, o espírito de gelo é o melhor. Porque, filho, ele congela, mano. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Não tem. Então, gente, com essa vitória esmagadora, filho, eu vou ficando por aqui, minha gente. Tchau!
E até o próximo vídeo. Fui! Can't get too much of.